Dragon Ball GT. Oi, eu sou o Goku. E agora é hora de partirmos para o espaço em busca das esferas do dragão. Pan, por favor, não fique atrapalhando ninguém, tá? Todos vocês me tratam como se eu fosse uma criança e eu não gosto. Pan, o que tá fazendo aí dentro da nave? Não percam! O próximo episódio de Dragon Ball GT será... Pan viaja na nave espacial.